tivemos realmente o predomínio da partida, tivemos boas oportunidades de marcar, jogamos no campo do Fluminense, acho que a maioria do tempo do jogo, mas o Fluminense também teve boas chances de marcar. Pelo volume, pelo controle, eu acho que o Botafogo realmente esteve melhor. Mas o Fluminense também teve chances excelentes de fazer gols.